Pode deixar que eu atendo, viu? A professora veio trazer sua tarefa e ela disse que é para fazer uma homenagem à pesqueira. Pesqueira, terra querida, com seus encantos mil, um pedacinho do céu no precioso Brasil. Quem te conhece, pesqueira, te leva pra vida inteira no fundo do coração. Volta pra te visitar e para te abraçar, transbordando de emoção. Quem pisa nesse teu chão de belezas naturais, se encanta com teu encanto, não te esquece jamais. Pesqueira dos casarões, das lutas, das emoções, do solo bom que produz, do doce da renascença, da graça, da fé, da crença, da luta dos tigurus.